Meus amigos, boa noite. Estamos aqui em Foz do Iguaçu, no evento para líderes aqui da EMA. Realmente é um momento fantástico que a gente está vivendo. E o meu vídeo aqui para vocês é sobre o que a gente estava conversando aqui com vários staffs da EMA e com vários profissionais sobre enxergar o invisível. Estamos em um negócio, meus amigos, de enxergar o invisível. Mas como assim, Fábio? Você quer falar de enxergar o invisível? Sim, estamos em um negócio que a gente ajuda pessoas a ganharem, a mudarem suas vidas, para que as nossas vidas sejam mudadas. Então, isso é uma das coisas que não se encontra no mercado tradicional. A primeira coisa que a pessoa vê, que ela pode sentir quando ela encontra com esse negócio, ela fala assim: puxa, é muito bom para ser verdade. E será que essa pessoa que está me convidando não quer ganhar alguma coisa em cima de mim? Não, a gente só ganha se você ganhar. Isso é uma das coisas que muita gente não consegue entender. Porém, quando a pessoa entende, ela se encanta com esse negócio, ela se apaixona por esse negócio, que é pautado em cima de ética, é um negócio totalmente legal, moral e abençoado, gente. Não tem como uma empresa sobreviver por 63 anos, sendo que 10 anos consecutivos ela é maior empresa do mundo no segmento que ela atua. Não tem uma empresa, uma pessoa tão inteligente que possa criar um modelo para enganar as pessoas por tanto tempo assim. Não existe, gente. Nós estamos num negócio muito abençoado. Então esse é meu recado para você. Não tenha medo. Se permita passar pelo processo, porque é assim que esse negócio funciona. E muitas vezes não é compreendido. Mas quem faz sabe que é só dessa forma que você cria um negócio sólido, um negócio muito abençoado e que você vai ser recompensado pelo resto da sua vida. Sucesso a todos!